Boa tarde, pessoal. Estou aqui com a roda traseira do Siena. Quando a gente está andando, fica fazendo um barulho cantado. A lona está pegando no cubo, na lateral do cubo, porque tem muita rebarba dentro do cubo. Eu vou estar tirando aqui o cubo e vou mostrar para vocês a beirada que criou aqui no cubo, a rebarba que criou, e vou dar uma torneada para tirar essa rebarba, para parar de fazer barulho no freio traseiro. O tempo todo tá andando, fica fazendo um barulho estranho e pegando, né, a sapata de freio, a lona de freio no cubo. Então vou estar dando uma torneada aqui por dentro do cubo, na beirada, para tirar a rebarba que tem, para parar de fazer barulho. A lona, eu acredito que não tá ainda, que não tá grandes coisa, mas ainda não vou trocar. Só vou fazer esse reparo aí para tirar a rebarba do tambor de freio, para parar de fazer barulho, pelo menos por enquanto. Quer ver, pessoal? Olha aqui. Muita sujeira aqui dentro. Olha aí, pessoal, a rebarba que tá na beira do tambor de freio. E a lona fica pegando nessa beiradinha aqui, ó, e fica fazendo barulho. Vou dar uma torneada nela e já volto e mostrar para vocês como é que ficou, tá? E para colocar no lugar de novo. Olha aí, eu dei uma torneada aqui na borda dela, até chegar na altura onde está gasto ali dentro, deixando um acabamento perfeito aqui, para não ficar cantando mais o freio da roda traseira. Vou colocar no lugar de volta. O freio está funcionando perfeitamente, não tem defeito no freio, está pegando bem os freios. A única coisa que fica fazendo aquele barulho de freio pegando quando você está andando. Encaixar aqui o cubo de volta no lugar. Eu peço a vocês aí que ative o sininho para não perder nenhuma notificação, tá? Deixa aí seu comentário, se inscreva no canal, deixa o seu like pra gente também, que é muito importante, incentiva a gente a fazer novos vídeos para vocês. E compartilha aí com os amigos, que tem muito vídeo bom de conserto aí no canal. Vou apertar aqui esse pino guia para chegar o tambor no lugar, e vamos colocar de volta. Aqui, pessoal, ele tá pegando um pouquinho ainda, porque foi apertado o pino só de um lado, né? Só tem um pino aqui, mas na hora que colocar a roda, vocês vão ver que vai ficar bem soltinho. Que a hora que apertar os parafusos da roda, o cubo, o tambor de freio, né, vai ficar bem centralizado, e a roda vai ficar bem soltinha, não vai ficar pegando. Vamos aqui iniciar com a mão. Depois a gente pega a chave, coloca os 4 parafusos e aperta. É um reparo, pessoal, que às vezes você fica a vida inteira rodando com o carro aí e fica aquele barulho chato na roda traseira, freio pegando e fazendo um barulho estranho, principalmente quando esquenta. Quando você anda a longa distância, o sistema, né, todo o sistema dá uma dilatada por causa da temperatura,
e fica fazendo aquele cantado muito chato, irrita a gente. Aí cada pouquinho você tem que dar uma puxadinha uma encostadinha no freio de mão para poder parar de fazer o barulho. Quando você encosta o pé também no freio, ele para. Aí quando você solta, começou a andar, ele começa a fazer barulho de volta. Então eu tô fazendo serviço aqui para parar esse barulho. Só tô encostando aqui os parafusos. Aí depois soltar o macaco e apertar direito. Terminar de abaixar o macaco aqui. Pessoal, deixa aí aquele like muito importante pra gente, que incentiva a gente a fazer novos vídeos pra vocês aí. Aqui se aperta assim, pessoal, ó. Dá uma pisadinha na chave de roda, numa força que você percebe que apertou bem, dá uma estraladinha e não tem perigo de soltar, e não é muito aperto também, que quando você for puxar na mão, você consegue puxar para soltar.